Na noite da última segunda-feira, dia 5 de agosto, aconteceu a aula inaugural para os alunos da turma 2013-2014 da Escola de Árbitros da Federação Paulista de Futebol. O diretor Roberto Perassi explicou a metodologia de ensino e falou sobre a importância do curso. Nós hoje começamos a nossa empreitada, né, com uma nova turma 2013-2014, dividida em três módulos. O primeiro módulo faz referência às regras do jogo, com aulas práticas também. O segundo módulo é um módulo que tem matérias correlatas, né? São matérias que estão diretamente ligadas à regra do jogo, ou à arbitragem principalmente, né? O árbitro de futebol. E o terceiro módulo é um módulo efetivamente prático. E esse curso ele tem um diferencial, porque nós temos e escolhemos os melhores instrutores, né? Todos muito gabaritados, agora também com a presença do ISO 9001, que é o selo de certificação, o que nos obriga a criarmos um diferencial grande, né, para esse nosso trabalho e principalmente a responsabilidade que nós temos na formação do árbitro de futebol em São Paulo, porque é um árbitro de futebol para São Paulo, para o Brasil, para a América e para o mundo. Lucas Neto, filho de Flávio e Azete, que dá nome à Escola de Formação de Árbitros da Federação Paulista, destacou a importância de reforçar cada vez mais a preparação destes personagens tão exigidos durante os jogos. Foi com muita alegria que mais uma vez eu voltei para essa aula inaugural, contando alguns episódios, algumas coisas que envolvem o árbitro de futebol, o sacerdócio, e que é uma profissão difícil e complicada, mas que tem aqui, através do que o presidente Marco Polo de Onero tem feito, o coronel Marinho, que comanda o setor de arbitragem aqui, tem dado todo o respaldo e um avanço de ideias em favor da tranquilidade e da preparação técnica no árbitro de futebol, que, se Deus quiser, logo logo vai virar profissão reconhecida, inclusive. A evolução do futebol ao longo das décadas exige também um aperfeiçoamento constante dos apitadores, que precisam acompanhar o ritmo cada vez mais intenso dos jogos. A gente chama atenção para várias coisas, né, que faz parte de vários aspectos que fazem parte da arbitragem, não só a parte física, a parte técnica, a parte emocional, psicólogo, a parte social. Então é um conjunto de coisas que você tem que trabalhar nesses jovens que estão aqui querendo ser um árbitro de futebol. É uma muita exigência hoje, o futebol ele se desenvolveu, se busca excelência em tudo e se busca excelência na arbitragem também. Esse é o nosso grande objetivo aqui, não só com os árbitros que estão hoje atuando, mas também naqueles que estão se formando. A gente quer com que eles sejam melhor formados, que tenham condições melhores de atuar hoje no futebol, porque o futebol exige isso. Esse trabalho a gente busca fazer de uma forma o quanto mais individualizada melhor, né? Porque a gente sabe que a realidade do aluno da escola de arbitragem é bem distinta. Então, tem gente que tem um determinado tipo de trabalho, um período para esse trabalho. Então, a gente, esse ano, vai buscar trazer uma forma mais individualizada dentro da realidade de cada aluno. Então, um treino que atinge os nossos objetivos, né, que é ter um árbitro em condição física de excelência para atuar dentro da arbitragem e com isso que ele consiga os êxitos em determinadas provas físicas que eles são exigidos. Né. No país do futebol, em que muitos sonham em escrever seu nome na história com gols, estes alunos agora trabalham para que, ao término de sua preparação, em dezembro de 2014, possam erguer seu diploma de árbitro como um verdadeiro troféu. Minha expectativa é aprender muito, desenvolver muito aqui dentro. Igual eles falaram ali, a fala deles, eu abracei para mim, que vai ser um desafio, mas eu quero aprender bastante mesmo aqui. Já com, igual eles falaram, que a gente vai aprender com os tops, com os melhores, eu já me inspiro nesses melhores. Quero aprender mais, quero me apaixonar pelo curso de verdade e sair daqui uma grande apaixonada, não só pelo futebol, que eu já sou, mas pela arbitragem, mostrar, ter orgulho da FPF, mostrar a camisa do árbitro, vestir a camisa do árbitro de verdade. Ugh.